Boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório. Hoje tem historinha para dormir. E a história dessa noite é bastante pesada. Ficou conhecida como o pior ato criminoso contra um indivíduo da história de Indiana. E de fato é difícil demais imaginar como uma pessoa pode ser tão cruel e achar que toda essa crueldade seja algo comum. A mente diabólica de Gertrude Banisevski e de seu exército de pequenos demônios vai além da loucura, da total falta de entendimento do certo e do errado. É de fato a mais pura maldade humana. Gertrude Nadine Banisevski nasceu em 1929, tinha mais 5 irmãos, e o maior trauma da vida dela foi assistir à morte de seu pai, que teve um infarto fulminante na sua frente. Apenas os dois estavam em casa. E eles eram muito próximos. Isso foi algo que ela nunca esqueceu. Com 16 anos, largou a escola e se casou com Joe Banisevski, de 18, e tiveram 4 filhos. O casamento não era lá essas coisas. Eles não tinham a menor estrutura para manter uma família. Ele bebia, ela bebia, as crianças choravam, não tinha dinheiro, eles brigavam. Era aquela beleza. E eles então se separaram depois de 10 anos de casamento e ela ficou sozinha com as crianças. Gertrude então conheceu outro homem e se casaram, só que também durou pouco. E depois disso ela acabou voltando a se casar com o primeiro marido. E aí tiveram mais 2 filhos, mas viram que não dava mesmo certo e se separaram de vez. Só que parecia que ela não conseguia ficar sozinha. Já tinha 34 anos, quando foi viver com um rapaz de 23. Também não deu certo. A velha história. Ele bebia, ela bebia, as crianças choravam, não tinha dinheiro, eles brigavam. Só que dessa vez, além de tudo, ele batia nela. E chegaram a ter um filho. Mas logo que a criança nasceu, o rapaz sumiu. Sylvia Likens, de 16 anos, deu um grande azar. O maior azar da vida dela, ao entrar na vida de Gertrude, em julho de 1965. A menina era filha de um casal de circenses, que exatamente por isso estava sempre viajando. Beth, a mãe de Sylvia, achou que a vida nômade estava atrapalhando as meninas. Eles já tinham mais 2 filhos, maiores, que também os acompanhavam. Então, Sylvia e Jenny, que tinha 15 anos, não frequentavam uma escola, não criavam raízes, já tinham morado em 14 casas diferentes. Mas como o circo em que o casal trabalhava ficou um tempo sem viajar, Sylvia e Jenny passaram a frequentar a escola. Só que isso durou pouco, porque já estava na hora de uma nova turnê. Então, Lester, o pai, percebendo que a amizade entre suas filhas e as filhas da vizinha Gertrude estava bem forte, decidiu pedir à mulher que cuidasse das meninas enquanto eles viajavam. E com isso, elas não teriam que largar novamente a escola. Só que o grande erro de Lester foi não verificar como essa família vivia, as condições da casa e principalmente as condições da mente de Gertrude. E mais tarde, ele viria dizer que jamais se perdoaria por isso. E aí, por 20 dólares por semana, Gertrude aceitou cuidar dela até que os pais voltassem para buscá-las. Até então tudo parecia estar indo bem. As irmãs passaram a frequentar a mesma escola dos filhos de Gertrude, iam à igreja, estava tudo certo, Sylvia até arrumou um namorado. Até que o primeiro pagamento atrasou. O cheque dos pais de Sylvia e Jenny não chegou naquela semana. E a mulher ficou bastante irritada. Resolveu descontar sua raiva nas meninas. As levou para o porão e deu uma surra de cinto nas duas. Então, a partir daí, qualquer coisa era motivo para que elas apanhassem e fossem humilhadas. Mas toda a raiva de Gertrude, por algum motivo, se concentrava principalmente em cima de Sylvia. Mas como diz o ditado, nada é tão ruim que não possa piorar. E foi o que aconteceu. Parecia que ver o sofrimento das irmãs, principalmente de Sylvia, dava um imenso prazer a Gertrude, que a essa altura transformou as surras em torturas e as torturas em rotina. E em agosto de 1965, Sylvia Likens foi oficialmente jogada no inferno. Certa tarde, ao chegar em casa da escola, trazendo alguns doces que tinha comprado, a menina apanhou porque Gertrude colocou na cabeça que ela tinha roubado. E além de apanhar, foi humilhada na frente das outras crianças.
A partir daí, Silvia foi obrigada a dormir no porão e logo ao saber que ela estava namorando, a mulher a chutou dizendo que a menina estava grávida e passou a chamá-la de prostituta o tempo todo. Outro dia, ao voltar da escola, Silvia apanhou novamente porque Gertrude cismou que ela teria falado mal de suas filhas para as outras pessoas. E depois da surra, que já era habitual, Gertrude enlouqueceu e obrigou a menina a enfiar uma garrafa de Coca-Cola na vagina. Isso na frente das outras crianças, da irmã e do namorado, que assistiam a tudo, sem fazer nada. A menina sentiu-se mal, com muita dor, e acreditem se quiser, mas por ordem dela, o filho de Gertrude, com a ajuda do namorado de Silvia, a jogaram escada abaixo no porão, e a partir daí, ela foi proibida de frequentar a escola. Além de tudo isso, as meninas eram obrigadas a ouvir grandes sermões sobre moralidade. E isso vindo de uma mulher que vivia bêbada, era pedófila, usava drogas e chegava ao ponto de dormir com os amigos dos filhos adolescentes. Mas sua maldade não tinha limites, ela passou a permitir e a incentivar seus filhos a também baterem em Silvia. E a coisa então saiu do controle. Os filhos de Gertrude chamavam os amigos para que também batessem na menina. Logo, os filhos dos vizinhos também se juntaram a eles. A essa altura, a menina já não saía mais do porão. Permanecia acorrentada, e ela foi acorrentada porque tentou fugir uma vez. Só era solta durante as torturas. Raramente era alimentada ou bebia água. Fazia suas necessidades ali mesmo, e era obrigada a comer suas fezes e beber urina. E todos os dias recebia a visita das crianças da escola, da igreja e da rua que a espancavam e a queimavam com cigarro. Completamente omissa, a irmã, Jenny, só sabia chorar. Ela foi inclusive obrigada por Gertrude a bater na própria irmã certa vez. E segundo a mulher, aquilo era só um castigo, era uma correção. Bom, Silvia já não reagia mais, não gritava, não tinha mais forças, parecia uma boneca na mão dos torturadores. E quando estava quase desmaiada, Gertrude, com a ajuda do filho, tatuou com uma agulha quente em sua barriga a frase: "Sou uma prostituta e me orgulho disso." Em 26 de outubro de 1965, quando foi dar mais um dos banhos de água fervendo em Silvia, Gertrude a encontrou morta. Então ela não teve outra alternativa a não ser chamar a polícia. E aí ela escreveu uma carta, se passando por Silvia, dizendo que estava sendo morta por um bando de rapazes com quem ela fez sexo por dinheiro. E as marcas de surra e de cigarro também foram feitas por eles. Jenny Leakins, a irmã, diante da desconfiança dos policiais e de um interrogatório pesado, resolveu contar tudo à polícia e disse que não sabia por que foi poupada. E os policiais ouviam horrorizados a cada detalhe. Gertrude, seus filhos e as outras crianças, esses demônios, foram presos e levados a julgamento. Ela até tentou alegar insanidade, mas o juiz não aceitou. Todas as outras crianças disseram que foram obrigados pela mulher a torturar Silvia, inclusive o namorado da menina. Gertrude e sua filha mais velha, Paula, foram condenadas à prisão perpétua e os outros menores à prisão juvenil, por 2 anos. Alguns anos depois, Paula foi solta e Gertrude saiu incondicional por bom comportamento. Mas se a justiça dos homens é falha, a do mundo imaterial não deixa barato. Deus julga e o diabo executa, porque 5 anos depois ela morreu de câncer no pulmão. A casa onde tudo aconteceu nunca mais foi comprada e teve que ser demolida em 2009. Entender o que aconteceu, acredito que jamais iremos. Mas por que ninguém fez nada? O que levou todas as outras crianças a torturarem alguém que nunca fez mal a elas? Por que compactuaram com tudo aquilo e elas se divertiam? Era como se uma sombra negra tivesse baixado naquela casa e contaminado a todos com a mais pura maldade. O inferno de Silvia Leakins durou 3 intermináveis meses. Semana que vem eu volto com mais uma historinha para dormir.
Doutora Play, fechando as portas do sanatório. Boa noite. Vão dormir.